Olá, bem-vindos ao canal Show de Artesanato. Eu sou a Lucy e no vídeo de hoje eu vou te ensinar ideias lindas, úteis e bem fofas para o Natal. Mas antes de começar o vídeo, eu quero te perguntar se você já é inscrito aqui no canal. Então, tanto você que já é inscrito como você que vai se inscrever agora, confere aí se você já ativou esse sininho. Ele é muito importante para que o YouTube te envie as notificações de vídeos novos. Ah, e quando você gosta de assistir os vídeos de um canal, como o YouTube mudou um pouquinho aí, é muito importante que você interaja com os vídeos do canal, que você gosta, que você deixe comentários e principalmente o seu like, porque assim o YouTube vai entender que você gosta do canal e vai te enviar sempre notificações de vídeos novos. Então, se você gosta aqui do canal Show de Artesanato, é muito importante que você deixe o seu like, ok? E agora sim, vamos começar! Para essa primeira ideia, eu vou deixar esse molde aqui na descrição do vídeo. Eu já cortei as pecinhas no EVA e vou forrar algumas com tecido, como eu já fiz em outros vídeos de EVA aqui do canal. E para fazer acabamento aqui nessa abertura, eu usei barbante de juta e colei com cola instantânea. Agora vou montar cada uma das pecinhas do molde. No molde já está tudo explicadinho, não tem segredo, mas eu vou montar essas pecinhas junto com vocês para não ficar nenhuma dúvida quando você for fazer o seu, ok? Agora vamos colar aqui atrás. E no molde você vai perceber que eu aumentei um pouco essa parte aqui de trás para que o bombom não fique muito apertado aí dentro. É só colar as perninhas do Papai Noel. E está pronta a nossa lembrancinha muito linda e muito fofa para o Natal. E essa lembrancinha tem mil e uma utilidades. Você pode usar como lembrancinha. Dá até para colar um ímã aí atrás para quem quiser uma lembrancinha para enfeitar a cozinha e você pode colar na geladeira. Ou então, já imaginou fazer vários desses para enfeitar a sua árvore de Natal? E quem visitar a sua casa já pode levar um desses como lembrancinha de Natal. E se você está gostando do vídeo, não esquece do like, ele é muito importante aqui para o canal, ok? Para a próxima ideia, vou deixar esse molde com todas as medidas já prontinhas na descrição do vídeo. Eu passei ele para um papel de scrapbook, mas pode ser qualquer outro com gramatura um pouco mais durinha. No molde, onde tem linhas pontilhadas, é onde a gente deve dobrar, como eu estou fazendo aqui agora, ok? Estou usando uma folha transparência para colar aqui nessa abertura. Usei fita dupla face para colar a folha transparência. Agora é só terminar de colar a caixinha. Então, se você estiver precisando de uma caixinha assim, com visor transparente, que é o diferencial dessa caixinha, então você já tem o molde aqui no canal Show de Artesanato. E aí é só colocar a lembrancinha que você quiser dentro da caixa. No meu caso, eu vou colocar doces. E aqui eu tenho 90 centímetros de fita. Vou começar aqui por cima, passar por baixo dessa ponta aqui, por cima dessa ponta aqui. E vou amarrar um laço. E olha que lindo! Você já tem uma caixinha para lembrancinha, para presentear no Natal ou em qualquer outra data especial. Ah, e você pode fazer com outros tipos de papel também. Aqui eu tenho uma folha sulfite de gramatura mais dura e uns papéis estampados para incrementar a decoração. E olha só, mais uma caixinha pronta. Então, se você não tiver papel de scrap, pode usar outro, desde que tenha uma gramatura mais durinha para a caixinha ficar mais firme, assim, mais estruturada. E olha que lindo que ficaram as lembrancinhas. Ótima opção para presentear em alguma data especial. Não esquecendo que o molde eu fiz já com medidas, então tá tudo prontinho para vocês. E aí, pessoal, qual ideia você mais gostou? Não esquece do like se você gosta aqui do canal Show de Artesanato. Eu vou ficar muito feliz de ver esse botãozinho aí do like bem azulzinho. E assim, vocês me incentivam a continuar me esforçando para trazer vídeos novos toda semana aqui pro canal. Ah, pessoal, mais um último recadinho para quem é aluna aqui dos cursos do canal Show de Artesanato. Olha só que lembrancinha linda te espera lá na nossa área de membros das alunas.
Essa é a linha do mês de novembro, e se você quer saber mais sobre os cursos aqui do canal, eu vou deixar um link que vai te explicar como funciona ser uma de nossas alunas, ok? Ah, não esquece de me seguir nas minhas redes sociais, o link delas está aqui na descrição do vídeo. Por hoje é isso, pessoal, um super beijo e tchau, tchau!